Ora, bom dia, boa noite, boa tarde. Agora vamos fazer mais um unboxing, desta vez da grande banda maravilhosa Gênesis. Aqui, ó, Gênesis. Esta coleção aqui é um box do Gênesis BBC Broadcasts. Belíssima coleção. Aqui, ó. São 52 músicas, certo? Gravadas na BBC de Londres entre 1970 e 1998, certo? É uma belíssima coleção, muito bem feita, com ótimas músicas do Gênesis. Aqui é uma coleção de 5 CDs. Aqui, ó. É uma coleção belíssima. Aqui. São 5 CDs, certo? Essa coleção veio da Alemanha. É simplesmente maravilhosa. Gênesis. Vem com esse livreto muito bem feito, bem produzido, falando sobre a carreira e a gravação dos CDs. Olha aqui que belíssimo, muito interessante. E mais fotos de época do Gênesis. Aqui mais uma foto da banda. Foto de shows. É um livreto muito bem produzido, com fotos aqui belíssimas. As fotos, olha aqui, de um show para milhares de pessoas ao ar livre. Outra foto do Gênesis. Agora vamos aos CDs. São 5 CDs. Aqui, ó. São 5 CDs. Uma produção belíssima. Primeiro CD. Segundo CD azul. Uma foto também. O terceiro CD amarelo. O quarto CD marrom, uma foto também belíssima. E o quinto CD roxo, uma foto também belíssima. É uma bela coleção, muito bem produzida, muito bem gravada. São 5 CDs. É uma coleção, um box que veio da Alemanha, muito bem feito. Ele está disponível pela Amazon do Brasil, ok? Essa é minha sugestão. E não deixem de deixar o like neste vídeo. Eu agradeço muito. Até mais.